Gente, a paz do Senhor, nós somos a banda Som de Gratidão. Gostaríamos de convidar você para o 3º Congresso da Obra Missionária, que acontecerá no dia 21 a 29 de setembro, no Templo Sede de Esplanada. A sua presença é essencial. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para